Suave? Mas é, os caras estão brigando, porque estão tirando uma grade ali em cima, não, mas tem uma. 56. Tá tirando da grade pra fora? Não, de lá de cima, daqui de cima, de lá de baixo aqui pra grade pra cima, entendeu? Aí também tem já. Aí empurra mais o mato. Pode ir pra cá, deixa melhor. Matei. Morreu lá no muro, ó. Eu vi. Esse é meu xodó aqui. Tá vindo bolinha de lá. Tomei na terra. Eles estão aí de galera, segura. Mano, na janela você só vê, tá toda hora pegando. Não, mas vem cá. Não. Estão bem aqui? Aqui tem muito, viu, velho? Lá na porta, ó. Lá na porta, ó. Tem lá mesmo. É. Lá no... aquela paredinha lá no corredor na direita. Ali. Dá, vamos ver. Foi mal, foi mal. Segura lá naquela porta lá no fundo lá. Lá. Eu tô atirando. Aí morreu um lá, ó. O buraco macio, o buraco. Na portinha, vocês viram?
Tem um lá, ó, lá na esquina lá. Matei. Tomou lá atrás. Tomei na mão aqui. Tá onde, mano? Pera aí, já, é só acertar ele. Não levanta não. Tomou. Na cara, fi. Posso subir? Pode? Já morreu. Isso, aqui só assim. Tô lá na mata, ó. Lá, lá, lá. Vem na câmera. Sentia na fitinha da câmera. Que eu seguro. CBS. Entrou amarelo. Você está vivo? Foi? Tinha um sniper por aqui, que tava segurando geral. Fazer o contorno lá. Opa. Onde? Subindo aqui, na piscina. Aqui? É, ele tá dando mole assim. Aqui, ó. Opa. E sniper. Pegou não, tá, sniper? Achei o sniper, Zanão. Aonde? Achei mesmo, ó. Corredor tem.
Vira e dá tiro. Tira nele, dá tiro. Matei. Acho que saiu. Na árvore. Eu vi. Tem um atrás, ó. Vamos passar? O Charles tá avançado, do nosso lado. Primeiro lá, ele tá lá na árvore, lá embaixo. Ó.